Decreto de libertação da dor, do traço do masoquista e de toda ancestralidade. Nesta hora sagrada, neste momento sagrado, eu decreto, em nome de Deus Pai e Mãe, Gaia, em nome da minha presença divina, eu sou. Eu comando e ativo agora, que está cancelado, desmaterializado, desprogramado, toda dor e sofrimento do masoquista de manifestar durante toda a minha existência de alma os medos e o sofrimento de toda a ancestralidade, de vidas passadas e de outras realidades, dimensões, vidas paralelas, aqui e agora. Eu cancelo e desmaterializo todos os pensamentos e sentimentos negativos. Medo de ficar sem recursos, medo de passar falta, medo de passar necessidade, medo de ser passado para trás, medo de sofrer abuso, medo de gostar de ser abusado, medo de sofrer humilhação, medo de gastar o que tem, medo de não ter para sobrevivência, medo de precisar do outro, medo das coisas dar errado, medo das coisas darem certo, medo da mãe, medo do feminino, medo do pai, medo do masculino, medo de fazer e dar errado, medo de não fazer e dar errado, medo de dar merda nas escolhas, medo de sofrer bullying, medo de ser um fracassado, medo de dar o próximo passo, medo de se sentir imperfeito, medo de não superar as expectativas, medo de sentir vergonha, medo de ser criticado, medo de se sentir inseguro, medo da falta de segurança, medo de falhar, medo de não agradar, medo de se sentir manipulado, medo de se sentir usado, medo de se sentir rejeitado, medo de se sentir abandonado, medo de se sentir traído, medo de ser chamado de burro ou burra, medo de ser desorganizado, medo de não ter recursos, medo de ser envergonhado, medo de ser passado para trás, medo de desapegar de dinheiro e coisas, medo de não ser leal, medo de não agradar as pessoas, medo de falhar, medo da falta de dinheiro, medo de não ter o dinheiro para ajudar os outros, medo de se expressar, medo de falar a verdade, medo de se impor, medo de improvisar. Está decretado, cancelado, cancelado, cancelado. Sou livre desses sentimentos, pensamentos, palavras e atos. Medo de se sentir responsável, medo de se sentir irresponsável, medo de sentir prazer, medo de se entregar ao relacionamento, medo de ser amado, medo de não ser aceito, medo de não ser escolhido, medo de ser deixado para trás, medo de não ser bom o suficiente, medo de não ser confiável, medo de não ser planejado, medo de se sentir culpado, medo de se sentir envergonhado, medo do medo dos outros, medo de não sentir libido, medo de se sentir obrigado a fazer para o outro, medo de enxergar as suas sombras, medo de ser luz, medo de ser feliz, medo de ser próspero, medo de ter um relacionamento perfeito, medo de ser controlado, medo de ser melhor que o outro, medo de ser pior que o outro,
medo de ser comparado, medo de soltar o sofrimento do passado, medo de acessar o seu eu superior, medo de se manifestar no mundo, medo dos sentimentos de culpa pelo sofrimento e medo dos outros, medo da responsabilidade pela dor dos outros, medo dos sentimentos de culpa pela dor do mundo. Eu cancelo e desativo, cancelo e desativo, cancelo e desativo agora. E decreto que a partir de hoje a minha consciência escolhe se sentir mais seguro, responsável e corajoso pelos meus pensamentos, palavras, sentimentos e atos. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre e assim é.